Ah, só é dar gabaitei na trap lá, GG. Pronto, já tem um congelado ali. Gabaitei na pneu uma lá, a gente. Ah, ele deu o carro. Ele deu o carro aqui. Não entendi. Não entendi. Não entendi nada aí. Mas isso é Já matei todo mundo, pô. Você é o bichão mesmo, hein, doido?